Vamos assistir esse novo mapa do Aran, velho. Será que já tem ele todo? Isso aqui, velho. É melhor fugir, Filch. Ué, esse skin do Echo já tem? Tropinha. Essa skin do Echo Arcane já tem? É melhor tem? Fugir, Filch. Não, não é possível, velho. Eu tô doido. Tem mesmo? Essa aqui, Fogo Lume? Eu tenho essa skin aí. Cadê? Onde é que é a loja? Aqui. Echo. Echo. Ué? Ah, já tá habilitado. Essa aqui? Fogo Lume? Eu tenho essa skin aí. Eu nunca vi ela em game, mano. Pior que eles têm, ó. Eles têm da Caitlyn. Eles têm da Caitlyn. Da Jinx agora. Echo. Falta o quê? Falta só do... Falta só do... Da Vi? Ou a Vi tem? A Vi tem skin? É literalmente via Arcane? Ah... Ah, eu posso botar Arcane que vai... Ah... Ah... Falta então quem? Falta Victor? Só falta Victor e Heimer? Só esses? Legal, véi. Eu nunca erro. Deixa eu ver. Deixa eu ver o mapa. Quanta mediocridade! Nossa! Olha o bonequinho lá, medardo do caralho. Oh, esse Warwick aqui, guys, é o Foreshadowing, hein? Esse Warwick aqui, só botaram bonecos da série, e tem um Warwick aqui, hein? Esse Warwick vai aparecer, hein? E tinha um Singed também aqui, não? Tinha um Singed também, que eu escutei o barulhinho. Singed Warwick, legal. Ele apareceu no trailer? Apareceu? Deixa eu ver aqui. Arcane trailer. Eu acho que eu nem vi o trailer, bota fé, guys. Você tava certa, Kate.